Oi, gente, Cachoeira do Rio Douro. A água tá boa, o sol tá bom. Bom, a água tá boa. Terça-feira de carnaval. Vamos aí. A água aí, tá tudo tirado. Vem pra cá, família. Família Lindolfo, aqui, ó. Vem pra cá conhecer a Cachoeira do Rio Douro. Sábado eu vou subir o véu das noivas de novo. Tá bom? Tchau, fica com Deus.